Salve, salve, meus amigos! Tudo bem com vocês? Sejam aí todos muito bem-vindos ao nosso canal do mano aqui do parceiro DJ Cartoleiro. Rapaziada, já chega deixando o like, compartilhando esse vídeo, tá? Que isso aí, sem sombra de dúvida, ajuda muito no crescimento do nosso canal. Então, mete o dedo no like, compartilha o vídeo pros amigos, pro irmão, pra tia, enfim, o máximo de compartilhamento possível pra tá ajudando a o crescimento do nosso canal, beleza? Vamos falar de cartão um pouquinho. Rodada 8 chegando na telinha. Jogos da rodada 8. Fluminense e Atlético Paranaense, quarta-feira, às 16 horas. Fortaleza e Chape, quarta-feira, às 16 horas. Inter e Palmeiras, às 19, quarta-feira. Bahia e América, quarta-feira, às 19. Santos e Sport, quarta-feira, às 8h30. Corinthians e São Paulo, às 9h30 de quarta-feira. Quarta-feira também, Juventude e Grêmio. Já na quinta, Bragantino e Ceará. Atlético Mineiro e Atlético Goianiense. E fechando a rodada, na Arena Pantanal, Cuiabá e Flamengo. Galera, quero destacar alguns jogos aqui, jogos que talvez a gente tente segurar o SG nesses jogos, né? Primeiro jogo é o Flamengo-Cuiabá. Flamengo totalmente favorito, vai pegar o Cuiabá. Chances de vitórias gigantes do Flamengo. Outro jogo interessante aqui, ó, Bragantino e Ceará. Bragantino jogando em casa, é um time muito difícil de ser batido. Peças importantes do Bragantino. Então, talvez... talvez não. Estou acreditando bastante no SG do Bragantino, mas sabe que esse campeonato está meio confuso. A gente escala jogadores de determinados times achando que vai segurar o SG. E a gente acaba, por exemplo, Chapecoense e Atlético Paranaense. Milhares de cartoleiros fechou a zaga do Atlético Paranaense, dobrou a zaga do Atlético Paranaense, achando que o Atlético venceria bem. E não foi isso que aconteceu. A Chape tirou o SG, fez gol, fez jogo duro. Enfim, tá difícil esse ano, mas vambora, sem desanimar. Rodada de número 8 já chegando, vamos pra escalação. Mas antes, galera, vamos pros recadinhos rapidamente. Galera, Scouts, galera, o melhor fantasy game do momento. Inclusive, quero mostrar pra vocês antes, ó, meu manto sagrado chegou, o uniforme oficial do DJ Cartoleiro, o manto da mitada. Esse ano, ó, tamo uniformizado, rapaziada lá do Elite Cartola. Wagner, meu parceiro, que camisa top. Meu parceiro Bruneiras, Leões do Cartola, esse design foi dele da camisa. Wagner do Elite preparou. E o Bruneiras deu a moral de fazer o desenho da camisa. Que camisa top. Parabéns aos dois. Tamo junto, rapaziada. Beijão do DJ Cartoleiro pra vocês. Rapaziada, voltando aqui a falar do Scout. Melhor fantasy game do momento. Na telinha, meu saldo acumulado. Chegamos no patamar de 1.266,31. Venho falando desde o início pra vocês. Vocês que não conhecem a plataforma, o Scout, o link tá na descrição pra vocês estarem baixando. E na primeira compra, utilizando meu cupom de desconto, vocês já ganham 10 bolas de ouro. Então, galera, não marque bobeira. O Scout é uma plataforma que tem variedade de mesa disponível. É mesa dobronada, mesa com capitão, mesa sem capitão. Então, são chances. Vou mostrar para vocês aqui rapidinho. Deixa eu voltar aqui. Vamos clicar aqui. Aqui, ó. Mesa dobronada, com capitão, mesa fechadona aqui, ó, sem capitão, outra mesa dobronada, sem capitão, com capitão, desculpa, ó, 5 times por 15 reais, sem capitão, ó, 75 inscritos apenas, de premiações de 500 reais, galera. Então, ó, são 5 times que você pode colocar e a chance de você estar ganhando dinheiro, são boas as chances. Então, ó, não marque bobeira. Ó, temos a mesa de 229 inscritos já, ó, 50 bolas de ouro, mesa gratuita, mesa do grupo Telegram, tá? Para você participar dessa mesa, você tem que estar dentro do grupo Telegram e lá a gente sempre disponibiliza a senha de acesso. Então, só participa dessa mesa aqui quem está dentro do grupo Telegram, entendeu? Lá a gente coloca uma senha, vocês pegam a senha, digita aqui e já cai automaticamente na mesa. Enfim, são várias mesas disponíveis para a rodada 8. Quem ainda não se inscreveu, corre, estamos a ficar de fora, ó. Cada mesa
Por exemplo, essa mesa aqui são 30 inscritos. Essa aqui já são 35 inscritos. Ó, 35 inscritos. 30 inscritos. Aqui já lotou. Essa mesa aqui já lotou. Então, ó, 30 inscritos com prêmio de R$ 130, mesa dobronada. R$ 5 apenas a inscrição. Galera, então, ó, não marque bobeira. Vou deixar o link na descrição para vocês estarem acessando, conhecendo, esse aplicativo fantástico. Olha meu saldo na tela aí, ó, R$ 1.266,31 já ganhei. E não vou mexer, vou deixar o dinheiro acumulando aí para vocês estarem vendo que não é brincadeira, é sério quando eu falo que é fácil ganhar dinheiro no Scout. E vamos mostrar para vocês o time que eu já deixei pronto para a rodada de número 8 do Campeonato Brasileiro nessa mesa aqui, ó, mesa dobrada com o capitão. Vou mostrar aqui para vocês minha escalação. Tá aí, ó, DJ Cartoleiro Insta. Aí, ó, time na telinha, ó. Nosso goleiro, Gabriel Chapecó. Lembrando que o scout, a gente não precisa ficar preocupado em valorizar nossos jogadores, ganhar cartoletas, que o scout não tem isso. A gente já começa com 120 mil cartoletas, né? 120 cartoletas para vocês estarem escalando à vontade aqui no scout, colocando os melhores jogadores possíveis. No time. E o nosso time tá aí, ó. Gabriel Chapecó no gol. Reinaldo, Jeromel, Fabrício Bruno e Felipe Luiz fechando a parte defensiva. Nossos meias, Jean Mota, Raul e Ederson Silva. Nossos atacantes, Ítalo, gol. Arthur, o homem das assistências, vem dando bastante assistência, fazendo bastante gol. E o Pedro do Mengão no ataque. Nosso banco de reserva, Hulk. Claudinho, vou ficar ligado aqui no Claudinho, que eu acho que ele vai ser convocado aí, talvez. Não sabe se vai para jogo. Felipe, Jonathan, Nino e Matheus Teixeira, galera. Nosso time tá prontinho para rodada 8 no Scout. Amanhã vou dar as últimas analisadas, vou fazer meus outros times e finalizar para vocês lá no Instagram, galera. Você que não conhece meu Instagram, é aqui que eu finalizo todos os meus times, tanto do Instagram, tanto do Scout, como os nossos times do Cartola, galera. Tá aqui na telinha, ó, nosso time principal da rodada 7 e o nosso time dos hermanos. Para quem não conhece essa temporada, eu e meu irmão Sevim, para quem não sabe, o Sevim é meu irmão, a gente resolveu montar um time toda rodada para vocês, tá? O nome do time é isso aí, ó, time dos hermanos. Rodada 7, ó, pontuação na telinha aqui, ó. Nossos desempenhos, ó, time do DJ Cartoleiro fez 47,38 pontos. Time dos hermanos, 48,28. E o time dos parceiros, tá? Time dos parceiros, para quem não sabe, é um projeto feito por mim, Zord Game, Resenha de Boteco, Anderson Carioca e Marcelo Carneiro. Essa rapaziada aí juntos, a gente forma o time dos parceiros, ó. Fizemos uma pontuação de 60,06. Beleza? Então, rapaziada que não conhece meu Instagram, comece a me seguir aqui no Instagram, que as atualizações finais do time eu coloco sempre por aqui. Valeu, rapaziada? Vamos falar um pouquinho aqui do Scala 10, tá? O melhor site de estatística do momento, tá? É o site que me ajuda a montar os meus times para estar levando para vocês o melhor time possível. Site super completo. É um site que, ó, além de você usar, né, usufruir dele para ver as estatísticas dos jogadores, o site também disponibiliza para você várias ligas para vocês estarem participando à vontade. Inclusive, a gente participa aqui de uma liga, que é a Liga do Scala 10 dos YouTubers. Aqui, ó. Olha que bacana, ó. Aqui o Scala 10, ó, mostra para você o desempenho dos atletas, todos os atletas, os jogos, cruzamento de scout, gols e assistência, ranking dos atletas, enfim. Análise de arbitragem, tudo dos clubes, quem vai para jogo, quem não vai para jogo. Então, um site super completo, um site estatístico que ajuda a você montar o seu time e a vencer as suas ligas. Vou deixar o link também na descrição, tá? Um link promocional com a parceria que eu tenho com o Scala 10. Você, utilizando esse cupom, você vai pagar apenas R$ 59,90 uma única vez e vai utilizar o Scala 10 até o final da temporada. Então, não marque bobeira, que é um site super completo que ajuda você a montar os seus times, tá? Que no final sempre faz a diferença. Escala 10. Valeu, rapaziada.
Meus amigos, Liga do Patão, galera, liga mais barata do Brasil. Você que ainda não conhece esse site, é só acessar o www.ligadopatão.com e aqui, ó, de cara você vai ver todas as ligas disponíveis para vocês. É liga de tiro curto gratuita, liga de R$1, liga de R$3, liga de R$5, liga de R$7 e uma liga disponível para o mês mensal, né? Mês de julho. Já está disponível aí, ó, já tem 10 pagantes até o momento. Então, você que ainda não conhece a Liga do Patão, é mole, só acessar o site www.ligadopatão.com e inscrever os seus times em todas essas ligas aí, a quantidade de times que você quiser e correr para o abraço, valeu? Liga do Patão, galera, liga mais barata do Brasil. Rapaziada, já falei do meu Instagram, já falei da Liga do Patão, já falei do Scout, já falei do Escala 10 e agora vamos pro que interessa, rapaziada, que é a montagem dos nossos times, do nosso time para a rodada 8. E antes, quero falar para vocês rapidinho de duas ligas que o nosso time vem participando nesta temporada, que é a Liga dos Youtubers 4, galera. Vamos falar aqui a classificação geral e a pontuação da rodada até o momento, né? Quer dizer, vamos falar da classificação geral até o momento e como ficou a pontuação da rodada 7 do campeonato. Ó, vamos lá. Classificação geral do campeonato. Cartola em destaque, FC em primeiro. Canal Partiu Cartola em segundo lugar. A pontuação está aí na tela para vocês verem. Canal Léo Esporte FC em terceiro. Canal Cartola Coisa Séria em quarto e VS do Marapé, meu parceiro, em quinto com 425,45 pontos. Essas são a pontuação da classificação geral da Liga dos Youtubers 4, galera, beleza? Vamos falar aqui da rodada. Como é que ficou a rodada? Última rodada, top 5. Em primeiro lugar, Cartoleiro Nato. Em segundo, Bolacha Cheia. Em terceiro, Cartola em Destaque FC. Em quarto, canal Cartolatra Dicas do meu parceiro John Leno. Forte abraço, irmão. Tamo junto. E em quinto lugar, meu parceiro Zordão, rapaz. Zordão ficou no top 5. Zordão com 71,46, rapaziada. Tá aí na telinha. Classificação geral da rodada da Liga dos Youtubers 4, galera. E vamos falar aqui rapidinho. Vamos clicar aqui, ó. Vou mostrar para vocês por aqui. Olha o manto, como é que ficou bonito, ó. Olha o manto. Que manto bonito, hein? Olha aí, ó. Frente e verso. Camisa do G Cartoleiro. Camisa 1 e a camisa 2. Olha só como é que ficou bonito. Wagner Elite, você tirou onda, parceiro. Olha só. Wagner Bruneiras, que isso. Dois monstros dos designs aí das camisas aí. Camisa top demais. Olha a camisa do Scout aí, como é que ficou também, ó. Muito bonita. E vamos que vamos, ó. Frente e verso das camisas. Pontuação dos nossos times, de Cartoleiro, Hermanos e time dos parceiros. A maior pontuação que eu fiz no Scout, ó, 129,75 pontos. E vamos falar aqui agora da classificação da rodada e da classificação geral da Liga dos Youtubers, galera. Tá aí, ó, rodada. Zukin FC em primeiro, Cartoleiro Baixada em segundo, Litboy YouTube em terceiro, Boleiragem Goiás FC em quarto e canal Bola Murcha, do meu parceiro, em quinto. Classificação geral, Liga dos Youtubers no Escala 10, ó. Cartoleiro Profissional 22 em primeiro lugar com 4.68. Em segundo, Chapeleiro com 4.4462. Em terceiro, Zukin FC com 440,59. Em quarto, Boleiragem Goiás FC com 430,43. E em quinto lugar, Cartola do Foguete com 430,39. Esses foram aí os times que estão na classificação geral, né? Os 5 primeiros da Liga dos Youtubers no Escala 10 e os 5 primeiros da rodada. Rapaziada, sem mais delongas, vamos para o que interessa. Escalação para a rodada de número 8 do Campeonato Brasileiro. Lembrando a vocês que esse time é sempre uma escalação rascunho, né? É um time rascunho, um time esboço. A gente começa a fazer um time aqui bacana para vocês, um time competitivo. Mas é um time rascunho, que amanhã vou dar aquela analisada padrão
aqueles retoques finais. E vou lançar lá no meu canal do YouTube, ou do canal do YouTube, aqui no meu Instagram, o time final. Tanto no meu time, como o time dos irmãos e o time dos parceiros. Amanhã vai ser postado aqui, beleza? Então vamos lá. Vamos jogar aqui o nosso time fora, vamos vender o time. Vamos vender o time aqui. Rapidamente. Já cheguei a fazer uma pequena anotação dos jogadores que eu tenho em mente para escalar agora para vocês. Só preciso ver onde eu coloquei essa anotação. Tá aqui, anotação localizada. E vamos ao que interessa. Vamos começar no gol. Nossos goleiros, temos boas opções para rodada, tá? Boas opções, temos o Matheus Teixeira, Diego Alves e Marco Felipe. Aqui, ó, Diego Alves na telinha. Vai jogar fora de casa, diante do Cuiabá. Diego Alves já tem 15 defesas no campeonato. 5 gols sofridos, 2 jogos sem sofrer gol. Na última, na rodada 6 e 7, ó, fez 3 pontos. Quer dizer, manteve ali uma pontuação padrão. Não negativou, que é o mais importante. Até agora ele negativou uma vez só, que foi na rodada 15. Na rodada 5, perdão. Então o Diego Alves é uma boa opção sim para rodada, e principalmente para quem precisa de cartoletas ainda, tá? Uma boa opção para rodada. A segunda opção é o Marcos Felipe, goleiro que eu gosto bastante. Vem fazendo boas defesas, já tem 23 defesas no campeonato, cara. Vem jogando muito bem, de contrato renovado com o Fluminense. Já sofreu 5 gols nesse campeonato e 3 jogos sem sofrer gols. Vai pegar o Atlético Paranaense em casa. As chances de vitória do Fluminense jogando em casa são muito boas as chances. Vale lembrar que o Atlético Paranaense também é um time bem enjoadinho, vem fazendo boas campanhas fora de casa, dentro também, mas fora de casa principalmente, vem jogando bem, vencendo suas partidas. Mas independente de qualquer coisa, o Marcos Felipe, mesmo tomando gol, sempre pontua bacana. Ó, rodada 7 fez 2 pontinhos. O mais importante é que não negativou. Só de não perder ponto, isso ajuda bastante na pontuação final do time. Então, Marcos Felipe é uma excelente opção para essa rodada. E a nossa terceira opção, galera, é o Matheus Teixeira, goleiro do Bahia. Vai pegar o América em casa, tá? É, o time do Bahia vem jogando muito bem e teve um início muito legal nesse Campeonato Brasileiro. O goleiro já tem 16 defesas, sofreu 6 gols. Ó. Nas últimas 3 rodadas, não negativou. Rodada 5, 9 pontos. Rodada 6, 2 pontos. E rodada 7, 2,40 pontos. Uma excelente opção para a rodada. Eu tô entre, vamos lá, Matheus Teixeira, Diego Alves e... Desculpa, Matheus Teixeira, Diego Alves e Marcos Felipe do Fluminense. Eu gosto muito desse goleiro. Eu vou começar com Marcos Felipe do Fluminense, tá? Nosso goleiro vai ser... Pelo menos por enquanto, Marcos Felipe do Fluminense é a nossa primeira opção para o gol. Partindo para as laterais, temos boas opções também. Ó. Temos o Mateuzinho, Felipe Jonathan, Guga, Felipe Luiz, Nino Paraíba. Temos os laterais do Atlético Goianiense, ó. Apesar que vai pegar a pedreira, vai pegar o Atlético Mineiro. É, mas o time do Atlético Goianiense esse ano está jogando muito certinho. Sua parte defensiva ali tá bem bacana. É um time que vem trazendo pontos, vem pontuando muito bem, o Nathanael principalmente, ó, 9 desarmes e 2 assistências, vem pontuando muito bem, ó, o Nathanael. Mas eu gosto muito do Egídio do Fluminense, tá? Egídio jogando em casa, muito bacana esse jogador, já tem 16 desarmes e 1 assistência. Na última rodada fechou com 8,60 pontos. Assim como o Fábio Santos do Corinthians, ó, esse jogo... Vou dar uma analisada aqui. Cadê? Eu tava olhando aqui a análise de arbitragem. E nesse jogo aí, Corinthians e São Paulo, gente. Quem apita esse jogo é o Leandro Pedro Voaden, tá? Em 10 jogos, ele já marcou 3 pênaltis, tá? Se a gente for olhar por esse lado... Fábio Santos é uma boa opção com relação ao pênalti, tá? E é um jogo que quase não sai gol. Esse jogo tá com cara de ser 1x0 para um, 1x0 para outro, ou talvez um empate.
Então, tanto Fábio Santos como Fagner são boas opções, principalmente o Fagner, que já tem 21 desarmes, ó. Aqui, ó, desde a primeira rodada até a sétima, não negativou em nenhuma rodada, vem fazendo uma pontuação bem bacana. Última rodada fechou com 1,70, 21 desarmes no campeonato, 5 faltas cometidas. Corinthians de São Paulo, um jogo tá com cara de ser empate ou vitória do Corinthians. O time de São Paulo não tá legal, caiu muito de produção. E olhando por esse lado aí, o Corinthians tem uma leve vantagem para essa partida. Ainda tem a questão do pênalti, né? Foi o que eu falei, o Voaden que vai apitar esse jogo. Em 10 jogos já marcou 3 pênaltis. Então, ó, Fábio Santos também é uma boa opção com relação à questão de pênaltis, tá? Temos o Felipe Jonathan como uma excelente opção, jogando em casa contra o Sport. Outro jogador que eu gosto bastante, já tem 18 desarmes no campeonato. E o bom que não tomou nenhum cartão ainda, ó. Nenhum cartão amarelo, nenhum cartão vermelho, ó. E vem mantendo uma regularidade bacana de pontuação. Vem mantendo aquela média básica ali, ó. Na última rodada fez 7,90. Não negativou. Negativou apenas na segunda rodada. Então, jogando em casa, Fator Campo, Vila Belmiro, diante do Sport, Felipe Jonathan é uma boa opção sim para a rodada. Beleza, rapaziada? Assim como o Guga também é uma boa opção sim para a rodada, ó. Para quem quer valorizar ainda, tá valendo a pena escalar ele, ó. Jogador que já tem 19 desarmes no campeonato, não negativo no campeonato ainda, que é isso que é muito importante, não perder ponto. Uma boa opção também o Guga. Assim como os laterais do Flamengo, tanto Felipe Luiz como Mateuzinho. Mateuzinho principalmente, ó, jogador que vem agradando muito os cartoleiros, já tem 15 desarmes no campeonato e uma assistência. Já tem um cartãozinho amarelo, ó. Vem pontuando muito bem, ó. Rodada 3,8,70, na quinta 9,10 e na sexta 4,80, galera. Mateuzinho e Felipe Luiz são boas opções, ó. Felipe Luiz já tem 14 desarmes e o Boca não tomou nenhum cartão amarelo ainda. Jogador bem técnico com relação a cartão amarelo, ó. Na última rodada fez 6,20 pontos com 14 desarmes. Inclusive, vai ser a nossa primeira opção na lateral, Felipe Luiz do Flamengo, ó. Quais foram os laterais que eu falei até então? Mateuzinho, Felipe Jonathan, Guga, Felipe Luiz, Nino Paraíba também uma boa opção, jogando em casa. É um jogador assim diferente, tá? Na última rodada eu gostei da atuação dele, fez 1,40 pontos, não negativou. É um jogador bem interessante também, vale a pena escalar sim. Vale lembrar não, se for contar pelo fator casa e o adversário que tem pela frente, o Bahia vem jogando muito, tá bem entrosadinho o time do Bahia. Então, unindo o Paraíba para tentar diferenciar um jogador diferente, né, para a rodada, unindo o Paraíba é uma boa opção. Diogo Barbosa, galera, na última rodada fez boa rodada, ó, fez uma boa partida, fechou com 8 pontos. Jogador que já tem 12 desarmes no campeonato, tá? Gosto muito desse jogador. Não sei se vai para jogo, vira e mexe o time do Grêmio entra com jogadores diferentes, mas o Diogo Barbosa é uma boa opção sim para rodada. Já tem 12 desarmes nesse campeonato. Vai pegar o Juventude fora de casa, jogo difícil. Mas pelo menos por enquanto, nossas laterais vai ser Felipe Luiz do Mengão. E vou botar aqui, ó, Felipe Jonathan do Santos, tá? Essa vai ser a nossa, desses dois laterais, pelo menos por enquanto. Marcos Felipe do gol e os dois laterais, Felipe Luiz e Felipe Jonathan. Partindo para a zaga, nossos zagueiros, vamos lá. Temos boas opções para a zaga. Temos aí o Nino, outro jogador que eu gosto bastante, para jogar em casa diante do Atlético Paranaense. Já tem 12 desarmes no campeonato, ó. Jogador que ainda não negativou no campeonato, tá? Na última rodada fez 1,20. Vai pegar o Atlético Paranaense pela frente, com chance de vitória o Fluminense. Então, o Nino é uma boa opção sim para a rodada. Tite também, uma outra opção. Fortaleza vem numa crescente no campeonato aí. Está entre os quatro primeiros do campeonato. Jogador que já tem 15 desarmes no campeonato e um gol. Vem mantendo uma média básica aí top, ó. Só negativou na rodada 5. Na última fechou com 4,27 pontos. Vai pegar a Chape, que vem tirando o SG dos seus adversários. Todo jogo vem fazendo golzinho.
Então, Fortaleza que não abre o olho, não. Mas o Tite, de qualquer maneira, é uma boa opção sim para a rodada, tá? Assim como Pedro Jeromel voltou a jogar bem, fechou a rodada 7 com 8,20 pontos, já tem 9 desarmes no campeonato. Grêmio vai jogar em casa, perdão, fora de casa, diante do Juventude. Então, o Pedro Jeromel é uma excelente opção sim para a rodada. Inclusive, vai ser ele a minha primeira opção para a rodada, tá? Pedro Jeromel, vou fechar com ele. Gostei muito da atuação dele da última rodada e vou manter ele no nosso time, pelo menos por enquanto, galera. Acho que eu posso colocar aqui Nino. Vou colocar o Nino também como boa opção para a rodada, tá? Fechamos a parte defensiva, ó. Marcos Felipe no gol, Felipe Luiz, Pedro Jeromel, Nino e Felipe Jonathan, galera. Fechamos a parte defensiva, valeu? Partindo para o meio de campo. Temos boas opções para o meio de campo. Eu tô pensando muito no desarme para essa rodada. Tô gostando muito de dois jogadores aí que vem desarmando bastante nesse Campeonato Brasileiro, tá? E o Jean Mota também vem numa crescente aí, voltou a jogar bem. Já tem dois gols no campeonato, uma assistência e 24 desarmes no campeonato, galera. Vem pontuando muito bem, na última rodada fez 11,30. Jogador bem interessante jogando em casa diante do Sport. Chances de vitórias, boas as chances. Temos aí, ó, Claudinho do Bragantino jogou na última rodada. Não se sabe se vai para jogo na última rodada, mas é uma excelente opção. Não preciso falar dele, que todo mundo já conhece. Jogador diferente, craque de bola. Claudinho, uma boa opção. Temos o Ederson, cara. Ederson vem jogando demais. Também vai jogar em casa diante da Chape, ó. Jogador que vem mantendo uma média básica bem bacana e 22 desarmes já tem no campeonato. Na última, ó, fechou com 11,50 e uma assistênciazinha. O Ederson é uma excelente opção para a rodada. Inclusive, vou marcar ele aqui. Nossa primeira opção vai ser o Ederson. Nossa segunda opção, galera, vai ser o Raul, cara. Raul vem jogando demais também, ó. Olha a pontuação desse garoto. 26 desarmes, não tomou nenhum cartão amarelo, ó, nem vermelho. Na última fez 9,50 pontos. Na sexta, 3 pontos. Enfim, vem mantendo uma regularidade bem bacana. Altos e baixos, pontuação média básica, pontuação alta, pontuação média básica, pontuação alta. Vai estar no nosso time também, pelo menos por enquanto, tá? E nosso último jogador de meio de campo, Jean Mota, vem se destacando bastante. Temos o. Deixa eu ver aqui quem eu posso colocar nesse meio de campo. Nosso time. Gabriel Teixeira também. Garoto bom de bola. 12 desarmes no campeonato. Muito interessante jogador. Temos o Benítez. Para quem quer valorizar, ó, tá valendo muito a pena colocar o Benítez. Temos o Tietchan para chute de fora da área. Chuta bastante de fora da área. Já tem um golzinho no campeonato e 8 desarmes. Ó, Luan também de São Paulo é uma boa opção. Acho que tá voltando agora. Tá machucado. Gosto muito do jogador Camacho também. Boa opção. Ó, rodada 6 fez 5,20 pontos. 13 desarmes e uma assistência. Camacho aí, ó, para tentar, para quem quer diferenciar, é a que sai daqueles jogadores mais escalados. Camacho é uma excelente opção para rodada, hein? Nas últimas 3 rodadas não negativou, tá? Rodada 4 fez 1,70, rodada 5, 0,38 e na sexta 5,20 com 13 desarmes e uma assistência. Camacho é uma boa opção sim para rodada. O problema é que ele toma muito cartão, ó. Já tomou 3 cartões amarelo. Mas para quem quer diferenciar, fugir dos mais escalados, o Camacho talvez seja uma boa opção sim. Nenê também, o homem das bolas paradas do Fluminense. O homem das bolas já tem 2 desarmes no campeonato e um golzinho. O cara que bate pênalti, talvez, bate escanteio, bate falta. Mas galera, pelo menos por enquanto, vou aproveitar o bom momento desse jogador aqui, do Santos, vem jogando demais, fazendo gol, dando assistência, participando muito do time, levando o time do Santos até então nas costas. Uma assistência, 2 gols e 24 desarmes. Jean Mota vai ser a nossa terceira opção para essa rodada. Beleza, galera? Partindo para o ataque, temos boas opções no ataque. Temos o Hulk, Bruno Henrique, Arthur, Ítalo, Elinho. Temos uma variedade de jogadores
Matheus Peixoto, que vem jogando bem no Juventude, já tem 4 gols no campeonato. Excelente opção para rodada também. Diego Souza também, ó. Para quem quer continuar valorizando, uma boa opção sim para rodada. Já tem 8 finalizações, é um cara que chuta bastante, 1 gol e 1 assistência, ó. Foi muito mal na última rodada, negativou. Na rodada anterior, 6, fez 7,80. E foi o que eu falei na análise de arbitragem desse jogo aí, ó. É o Vinícius Gonçalves Dias Araújo. Vai apitar essa partida. Ele já tem número de jogos, 18 jogos. Pênalti marcado, 5. Então, vale destacar aí a questão de pênalti. Quem gosta muito de analisar essa questão de análise de arbitragem aí, ó. O jogo do Grêmio e Juventude, o jogo do Corinthians e São Paulo e o jogo do Flamengo e Cuiabá são 3 árbitros que costumam marcar pênalti, ó. Jogo do Flamengo e Cuiabá, ou melhor, Cuiabá e Flamengo, Rodolfo Toschi, em 9 jogos já tem 2 pênaltis, marcou 2 pênaltis. Corinthians e São Paulo, o Voaden, em 10 jogos marcou 3 pênaltis. E o jogo do Juventude e Grêmio é o Vinícius Gonçalves Dias Araújo, em 18 jogos, 5 pênaltis marcados, tá? Então, para quem quiser pensar por esse lado, o Diego Souza, ele é um dos cobradores de pênaltis do Grêmio. É uma boa opção aí, ó, para tentar diferenciar. Tem o Pedro Gol, do Mengão, como boa opção. Temos o Rossi também, Gilberto. Cara, até eu tô na dúvida aqui em escalar pro ataque. Vou aproveitar o bom momento do Arthur, do Bragantino. Cadê ele? Tá aqui, ó. Vem jogando demais no Bragantino. O time do Bragantino em si, né? O conjunto Bragantino vem jogando bem. Vem mostrando excelentes partidas. E o Arthur, ó, vem fazendo gol e dando assistência. Isso é o mais importante aqui, ó. Olha a média dele de pontuação. Vem pontuando muito bem, ó. A maior pontuação dele foi na rodada 2. 18,10. Na última, fechou com 2,60. Já tem 2 gols, 4 assistências, 19 finalizações. Chuta bastante para gol. 7 faltas cometidas. Enfim, vou colocar o Arthur aqui. Nossa primeira opção para a rodada, Arthur. Assim como Bruno Henrique. Bruno Henrique, ó, do Flamengo. Tá, para quem quiser valorizar, ó, Bruno Henrique é uma boa opção. Jogando fora de casa diante do Cuiabá. Vou colocar ele aqui, que já me deu na rodada 6. Levantou, me deu a moral com 2 gols. Então, Bruno Henrique vai ser a nossa segunda opção. E temos o Hulk, né, cara? O Hulk, jogador diferente, 2 gols, 2 assistências e 19 finalizações. É um cara que chuta bastante para gol, tá? Mas também temos outras opções. Temos o Pedro, temos o Gilberto, temos o Ítalo. O Ítalo, que vem jogando demais, ó. Já tem 4 gols no campeonato e 3 assistências. Vai pegar o Ceará em casa. 5 finalizações, 4 gols, 3 assistências. Fez 23,40 pontos na 6ª rodada. Quer dizer, talvez uma dobradinha aí é interessante, hein? Quem gosta de dobrar, mas temos o Gilberto também, ó. Gilberto com boa opção para rodar, vai pegar o América. E temos o Diego Souza, cara. Tô querendo diferenciar um pouquinho. Temos o Pedro. Temos o Ross, temos o Robson também, ó. Robson, 7 finalizações, 2 gols. Temos uma variedade de peças aí para rodada com relação ao ataque. Temos o Caio Jorge também, ó. Saulo Mineiro. Como é que tá nosso time agora até então? BH e Arthur no ataque. Eu dobrei só aqui, ó. Dobrei a parte defensiva. Botei o Nino e o goleiro do Fluminense. Vamos lá. Hulk, quanto tá custando o Ítalo? 15,86. Gente, vou fazer o seguinte. Vou tentar diferenciar um pouco, fugir um pouco dos mais escalados. Eu não vou escalar Gilberto. Vou colocar aqui, ó. Vamos lá. Vou colocar o Diego Souza, tá? Por que o Diego Souza? Tá, o Grêmio vem de vitória. Precisa levantar. Dar um levante na tabela. O Grêmio tá na zona de rebaixamento, se não me engano. Então o Grêmio precisa reagir. Já venceu na última partida.
vai querer vencer essa, sim, vai com tudo para cima do Juventude. E foi o que eu falei, com relação à análise de arbitragem, vamos dar uma olhadinha aqui rapidinho. Análise de arbitragem, tá aqui, análise de arbitragem, confrontos históricos, conquistados e cedidos, homens das bolas paradas, gente. Vamos lá, vamos ver aqui no Grêmio aqui, ó. Faltas, olha lá, de pênalti, Diego Souza, Maicon, são os caras aí que batem pênalti. Faltas, Diego Souza, Jean-Pierre, escanteios, Ferreira, Jean-Pierre, Diogo Barbosa, enfim, Diego Souza tá... bate falta e bate pênalti. Quer dizer, quem vai apitar esse jogo, na análise de arbitragem aqui, pelo que eu tô vendo, Juventude Grêmio, foi o que eu falei, Vinícius Gonçalves Dias Araújo, em 18 jogos, 5 pênaltis marcados. Então, olhando por esse lado e tentar fugir dos mais escalados, vou de Diego Souza sim, pelo menos por enquanto, tá? Nosso time ficou bem bacana e nosso capitão, galera, eu vou botar o Arthur. Por que o Arthur? Porque ele tá num bom momento, ele tá fazendo gol e dando assistência, cara. Imagine se ele faz um gol nessa partida e ainda dá assistência. Então, pô, a pontuação vai ficar muito top. Então, pelo menos por enquanto, nosso capitão vai ser o Arthur. E o nosso técnico para essa rodada, temos o Rogério Ceni como boa opção. Temos Dado Cavalcante também como uma boa opção para a rodada. Temos o técnico do Bragantino, Maurício Barbieri, como uma boa opção. Mas eu vou de Rogério Ceni do Mengão, tá? Vai ser o nosso técnico para essa rodada, Rogério Ceni. E vamos confirmar aqui nosso time, tá? Time confirmado. Vamos fazer aqui a montagem do nosso banco de reserva, rapidinho. Nosso goleiro. Temos o Diego Alves, Santos, Cássio, Everson. Vamos colocar o Diego Alves aqui no banco de reserva. Diego Alves, nossa primeira opção para banco de reserva. Nosso lateral, vamos lá. Quais são as opções disponíveis aqui para o banco de reserva? Nino Paraíba, Júnior Tavares, Mateuzinho, Diogo Barbosa, Sarado, Heitor. Enfim, vamos manter aqui, ó. Não, vamos de Mateuzinho. Confirmar a escalação aqui. Zagueiros. Quais são as opções disponíveis? Temos o Bruno Alves de São Paulo, Gabriel, Luiz Felipe, Marcelo Benvenuto. Já tem 13 desarmes, ó. Olha como é que tá a pontuação dele. Não negativou ainda em nenhum momento. Excelente opção também, Marcelo Benvenuto. Luan Pérez também é uma boa opção jogando em casa. Tem 11 desarmes nos últimos 3 jogos. Não negativou. Luan Pérez é uma boa opção sim. Temos o Gil. É clássico. Jogo, esse jogo, ó. Nos últimos 5 jogos aí entre Corinthians e São Paulo, poucos gols. Jogo de 1-0. É empate. O Gil também é uma boa opção sim para a rodada. 8 desarmes no campeonato, 2 jogos sem sofrer gols. Mas pelo menos por ó, temos o Natan também, ó, do Bragantino. Temos o Natan do Bragantino também. Pelo momento do Bragantino, o Natan é uma boa opção sim. Mas eu vou de... cadê? Vou de Marcelo Benvenuto. Pelo momento que o Fortaleza vem vivendo e pelo scout dele, que não negativou em nenhuma rodada até então. Vamos lá, nossos meias. Quem vai ser nossos meias? Ó? Patrick, Daniel, Gabriel, Jair, Gabriel Teixeira, Wesley, Diego, Casares. Temos algumas opções interessantes para a rodada. Martinelli, Gomes. O Gomes que ele faz muita falta, cara. O Gomes do Flamengo. Eu gosto desse garoto. O garoto joga demais, mas faz muita falta. Pelo menos por enquanto, vou deixar aqui o Gabriel Teixeira do Fluminense, jogador craque de bola. E o nosso ataque, vamos pro ataque, vamos ver quem tem disponível aqui, ó. Temos o Keno do Atlético Mineiro, Robson, Pedro do Mengão, Douglas Costa, Ferreira. Temos excelentes opções para rodar, Vitinho, Matheus Babi. Temos o Gustavo Mosquito também, que vem fazendo bons jogos aqui, ó. 8 finalizações, 2 assistências. Não negativou ainda. Gustavo Mosquito, jogador interessante. Jô fez gol na última rodada. Marcos Guilherme também fez gol na última rodada. Jogador interessante do Santos. 2 gols, 7 finalizações e 1 assistência. Pontuou muito bem na rodada 6 e na rodada 7.
Tem boas opções, cara, pra essa rodada. Quem eu vou colocar aqui? Vou colocar o Pedro, né, mano? Pedro do Mengão. Banco de reserva. Vamos confirmar aqui o nosso time. E o nosso time ficou assim, ó. Marcos Felipe no gol. Felipe Luiz e Felipe Jonathan nas laterais. Pedro Jeromel e Nino na zaga. Nosso meio de campo, Ederson, Raul e Jean Mota. Nosso ataque, Arthur, nosso capitão, Bruno Henrique e Diego Souza, galera. Nosso técnico, Rogério Ceni. Nosso banco de reserva ficou com Diego Alves, Mateuzinho, Marcelo Benevenuto, Gabriel Teixeira e Pedro do Mengão, galera. Time pronto, time rascunho, tá? Lembrando a vocês que as atualizações finais é sempre aqui no meu Instagram, tanto do meu time como o time dos parceiros e o time dos hermanos. Então amanhã se liguem aqui, que sempre uma hora antes eu tô postando time para vocês, time final, para a rodada de número 8. Beleza, rapaziada? Então é isso. Forte abraço para todos, tamo junto. Boa sorte na rodada e a nós. Um beijo do DJ. Valeu, rapaziada. Boa sorte, hein?